Plano só precisa cobrir psicopedagogia para pessoas com autismo se realizada por profissional de saúde em ambiente clínico. Decide a terceira turma do Superior Tribunal de Justiça. Segundo o colegiado, a psicopedagogia só se enquadra no conceito de serviço de assistência à saúde quando realizada em ambiente clínico e conduzido por profissionais de saúde. Por isso, as operadoras de plano de saúde não são obrigadas a cobrir sessões realizadas em ambiente escolar ou domiciliar. De acordo com o processo, um médico prescreveu uma criança com autismo uma série de sessões de terapia, como psicologia, psicopedagogia, musicoterapia e ecoterapia, por tempo indeterminado. O plano se negou a cobrir o tratamento. A justiça, em primeiro grau, condenou a operadora a custear todas as terapias. Já o Tribunal de Justiça de São Paulo excluiu as sessões de musicoterapia e ecoterapia ao STJ, a operadora alegou que também não poderia ser obrigada a custear sessões de psicopedagogia, pois entre outras coisas, o procedimento tem caráter educacional e não médico-hospitalar. A mãe da criança também recorreu ao STJ Sob o argumento de que a ecoterapia e a musicoterapia têm eficácia comprovada e deveria ser coberta pelo plano. A relatora do recurso, ministra Nancy Andrighi, explicou que somente em ambiente clínico e quando conduzida por profissionais da saúde, que a psicopedagogia se configura como efetiva prestação de serviço de assistência à saúde, podendo ser objeto do contrato de plano de saúde disciplinado pela Lei 9656, de 98. A possibilidade de haver previsão contratual para a cobertura do tratamento em ambiente escolar ou domiciliar. Quanto ao recurso da mãe, a ministra lembrou que a terceira turma consolidou o entendimento de que a ecoterapia e a musicoterapia são métodos eficientes e devem ter cobertura obrigatória pelas operadoras de planos de saúde.